de assistir à apresentação da Sociedade Filarmônica União São Felista, que é campeã do 8º Festfeer. Eu gostaria de convidar o orador da União São Felista, o excelentíssimo prefeito da cidade de São Félix, José Antônio Rodrigues Alves. Pedimos encarecidamente a compreensão de todos com o intuito de fazer silêncio para que a Filarmônica se apresente dentro da normalidade. Boa noite a todos. Estamos mais uma vez aqui apresentando a União Socialista. A União Socialista, uma entidade quase secular, criada em São Félix por empresários locais, logo no início do nosso século, e que passou a unir as duas filarmônicas que na época animavam bailes, que animavam as atividades sociais da nossa cidade. Hoje a União Socialista tem cerca de 70 alunos, o que é extremamente gratificante por nós, porque é a garantia do nosso futuro. E além disso, a União tem uma integração constante com a nossa comunidade. A partir do ano de 2001, a Prefeitura Municipal, juntamente com a União, passou a desenvolver o projeto Quem Toca Dobrado. Neste projeto, a União, sempre no último domingo de cada mês, faz uma apresentação em praça pública, animada pela população. Isso ajuda a incentivar novos talentos, novos participantes da escolinha e, consequentemente, precisamos adquirir mais instrumentos, precisamos aumentar a área da escolinha. Portanto, é extremamente importante para nós esse desenvolvimento, não só pelo aspecto de divulgação da nossa música, mas também no aspecto de desenvolvimento dos nossos alunos e da nossa juventude. Gostaria de agradecer a seu Hans Leusen, a pessoa que representa a Fundação Dânimo, e foi seguindo o seu exemplo, que nós passamos a desenvolver o Quem Toca Dobrado e ofertar boa música à nossa comunidade. O presidente da União Socialista é o senhor Argel Souza Silva, e o nosso maestro é André Luiz, que eu faço questão de pedir que se apresente agora, que vai tocar duas músicas, Polaca Maria Almeida, de Tertuliano Santos, e Ana Tereza, um jazz de Dimas Setícias. A Filarmônica terá sua próxima apresentação no dia 21 de dezembro, aqui na Praça José Ramos, e amanhã na inauguração da Escola Carlos Marques, às 9h30 da manhã, na Praça José Ramos, no dia 21 de dezembro, às 8 da noite. Gostaríamos de contar com a presença de todos. Muito obrigado. Com vocês, então, a União São Feliz. Thank you.
Thank you.